Sai daí! Porra! Esse é a noite, tá? Olha lá! Olha, mamãe! Tá caindo muita pedra! Segura um pouquinho, filma aí, filmando, você vai pegar o trem, vai cair. Vai cair esse trem. Puxa um pouquinho pra lá, ó. Olha lá, olha lá. Olha o buchaga da... Desce, esticando. Tá caindo pedra. Ali, olha aqui. Vai cá. Vai descer, olha lá. Ah! Ô, ô! Sai daí, gente! Aí, ó! Aí, porra! Sai daí, hein! Aqui, irmão. Puxa pra lá. Nossa! Motor! Puxa lá, velho! Puxa pra lá! Puxa, Viado!